Bom dia, estamos em mais um programa Meia Dose de Conversa e hoje, para celebrar o Dia da Visibilidade Lésbica, que se celebra a 26 de Abril, convidámos a Alexa Santos, olá Alexa, olá. Do Clube Safo, que vem falar connosco. Olá, obrigada pelo convite. Vou-te fazer assim algumas perguntinhas, muito simples, pode ser? Claro. A definição de lésbica no glossário da SIG é mulher que se sente atraída afetiva e ou sexualmente por outras mulheres. Para ti esta é uma definição consolidada ou há mais para além disto? A primeira resposta é a mais. É um debate até que nós temos tido já há alguns anos dentro do Clube Safo e nós temos trazido para vários fóruns. Não é? Se nós perguntarmos às sáficas, às lésbicas, não é? Como é que elas se identificam, muitas delas não se identificam como mulheres. Não é? E muitas delas não se identificam, por exemplo, como mulheres cis, não é? E há muitas pessoas não binárias que também se identificam como lésbicas. Então, ela é uma definição que nos permite falar sobre nós, não é? Especialmente para um público mais leigo, vamos dizer assim, ou que não esteja dentro da comunidade, mas nós sabemos que dentro da comunidade a diversidade é muito maior e que não é só a mulher que tem afeto ou que se sente sexualmente atraída por outra mulher, não é? É muito mais coisas e é também uma definição política. Ou seja, há muitas, historicamente temos percebido que há muitas formas de ser lésbica e que muitas vezes nem passam pela forma, pelas questões da sexualidade, no sentido de querer fazer sexo ou ter atração física por outra mulher, não é? Tem a ver também com a prioritização de mulheres nas nossas vidas. Tem a ver com a desmantelação do patriarcado, do machismo, tem a ver com uma quantidade de questões políticas que têm a ver com o facto de nós reclamarmos a label, né, a categoria de lésbica para nós. Ok. Diz-nos outra coisa. Quais achas que são os desafios específicos que as pessoas lésbicas enfrentam na sociedade atual? Olha, antes de mais, percebemos que a sociedade atual é uma sociedade em que as mulheres estão sempre no fim, não é? No fim das discussões, até no Dia Internacional da Mulher, são mesas de homens a falar sobre os direitos das mulheres, não é? Quantas e quantas vezes. Nós não vemos isso acontecer. Portanto, eu acho que tem muito a ver com... Primeiro, sabemos que este é o nosso contexto. Vivemos num contexto que é machista, em que as mulheres não têm lugar, em que as mulheres ainda têm que lutar pelas suas vozes serem ouvidas, e depois também por sabermos que se uma mulher, ainda para mais, prioritiza a mulher, não é? na sua vida, seja ela romanticamente, seja ela de outras formas, ou seja, não prioritiza homens, ela vai ser imediatamente questionada, não é? Seja porque esteticamente ela não existe para agradar a visão do homem, não é? Porque ela se veste mais masculina, porque ela tem formas de estar que são, por exemplo, assertivas ou confiantes, né? Uma mulher que é confiante normalmente é chata, normalmente é... né? Então, ou seja, nós passamos por todas as violências que as mulheres passam, não é? Sendo que nós ainda por cima, muitas vezes visivelmente, estamos contra os modelos de vida que nos impõem, que a sociedade nos impõe, que diz que nós temos que ser. Então, nós sofremos muitas violências em relação a isto. Ainda agora estava ao telefone com uma pessoa que eu conheço, que teve um bebé há pouco tempo, um casal de lésbicas, em que ela dizia assim: Alexa, é completamente diferente nós estarmos duas mulheres num sítio, não é? E que as pessoas conseguem ler que somos um casal, uhum. E imaginam que estas duas mulheres, numa delas tem um barrigão. Uhum. Não é? Nós não tínhamos noção de que nós íamos sofrer violência porque uma de nós está grávida. É? Então, há uma quantidade de coisas incrível. Eu estava lá com esta amiga, com esta pessoa, e estava ao mesmo tempo a dizer: pá, mas e os formulários? Quando tu chegas a um sítio para inscrever, por exemplo, a criança na creche, e é mãe e pai, mas a criança tem duas mães. Ah, não, mas tu não pode ter duas mães. Não é? Portanto, há coisas no dia a dia, na vida de pessoas lésbicas, que muitas vezes nós nem sequer temos noção, porque nós, ou porque não somos mães, ou porque não temos uma determinada idade, né? Quantas e quantas mulheres nós sabemos também que querem entrar num lar e ter um quarto com a sua companheira, e as pessoas no lar dizem que não pode, não é?
E então, o que é que isto faz? Faz com que nós percebamos que há uma quantidade de coisas, de violências, muito específicas para a população lésbica. Não é? Quando as identidades ainda se complexificam mais, por exemplo, que são, se as pessoas são assexuais, se as pessoas têm diversidade funcional, se as pessoas têm diversidade relacional, não é? Por exemplo, nós já estamos ok com duas mulheres quererem casar e terem bebês. Agora, se forem poliamorosas, querem esticar um bocadinho a corda, não é? Portanto, há uma quantidade de violências, há uma quantidade de coisas que realmente depois acabam por se virar um bocadinho contra nós, no sentido em que a sociedade não está preparada para nós existirmos nela, nas nossas diversidades. Então, acabamos sempre por ter que ser nós a fazer o caminho para sermos aceitos como somos, não é? Como amamos, como nos relacionamos. Diz-nos outra coisa, quais são alguns dos mitos comuns sobre a sexualidade lésbica que tu gostarias de desmistificar? Bem, o primeiro é que elas não fazem sexo. Ainda há muita ideia de que duas mulheres até podem fazer conchinhas, mas cá fazer sexo não. Não é? Há também a ideia de que o sexo lésbico não conta, porque não é um sexo em que isso envolva, pênis. Não é? Então, se não envolve pênis, não conta. E também tem a ver com esta ideia do que é o sexo. Não é? Como é que nós somos ensinadas a fazer sexo enquanto mulheres? E o que é que, ou enquanto pessoas com vulvas, não é? E o que é que isto significa para nós? Ou seja, a penetração só pode ser feita de uma determinada forma. O sexo só existe para a reprodução. E nós mesmo tentamos construir isto, mesmo com discursos feministas e transfeministas, muitas vezes vivemos numa sociedade que não nos permite sequer ter estas conversas, não é? Porque nós ainda falamos com termos que já estão em desuso. Ainda falamos das nossas vidas, da nossa intimidade, da sexualidade, de forma muito, eu diria até precária, não é? Não temos muito vocabulário, nós não sabemos muitas coisas. Muitas vezes o que a gente sabe sobre sexualidade aprende na pornografia, não é? Então, há muitos mitos. Há o mito de que há uma mulher que faz o papel de homem e outra mulher que faz o papel de mulher. Há o mito portanto, da ativa e da passiva, né? que é sempre assim, este é o papel, este casal. Portanto, isto é um verdadeiro mito, não é verdade? Não é verdade. E há também o mito de que as mulheres não gostam particularmente de se envolver sexualmente, sejam-se um bocadinho assexuados. Não só que não têm sexo, mas que não gostam de sexo. Não é fácil. É um favor. Mas porquê? Porque tem a ver com as histórias das nossas avós, não é? As nossas avós que se calhar casavam com homens que se calhar não gostavam e que nós ouvimos tantas vezes dizer que não. Nem gosto muito, tal, não tenho prazer, nunca tive orgasmos, não é? Então há aqui uma quantidade de coisas, de ideias que se transferem depois também para a ideia do que são duas mulheres ou duas pessoas com vulvas a fazerem sexo, não é? Então eu acho que há muita falta de educação para a sexualidade, não só sobre o sexo entre duas mulheres ou duas pessoas com vulvas, mas também na generalidade, não é? Quantas pessoas é que podem dizer que na escola a educação sexual foi mais do que aprenderem a pôr um presunto de uma banana, se sequer tiveram isso, não é? Então, nós temos muito pouco vocabulário e muito pouca capacidade de falar sobre a nossa intimidade, sobre o que são os afetos, não é? E que os afetos também são sensualidade, os afetos também são mais só tipo, ah, sim, pronto. Não é? O afeto pode também ser predominado. O que é que isto significa? Portanto, há muita coisa que nós temos que saber sobre a sexualidade, que depois implica muitos mitos sobre a sexualidade, especialmente a sexualidade dita divergente, não é? Divergente da norma heterossexista. Não é? Em que há um pênis que penetra uma vagina, dura 10 minutos, alguém se vem, normalmente não é a mulher, e está feito. Não é? Então é um bocadinho perceber que aquilo que se sabe, aquilo que se pensa sobre o sexo entre duas mulheres e duas pessoas com vulvas, vem muito a partir daqui. Mas que ele também é variado, diverso, acontece de várias formas, de várias maneiras, e que não,
dá mais prazer. Olha, se calhar aproveitando um bocadinho o que tu disseste, fazia-te esta questão, tinhas desta questão, se podias partilhar um bocadinho connosco, se assim eu me entendesse, claro, o teu percurso pessoal de descoberta e aceitação da tua orientação sexual. Bem, é uma história que ainda dura, não é? Há lugares e há contextos em que eu não posso abertamente ser lésbica. Não é? E então eu acho que, primeiro e antes de mais nada, dizer que o coming out não é uma coisa que acontece uma vez e depois nunca mais acontece. Já está, pronto, assinámos um papel, mandámos um correio e já não temos mais que fazer isto nunca mais. Não, não é verdade. Não é? Todos os dias nós fazemos pequenos coming outs. Num novo contexto, nós fazemos um novo coming out. Não é? Fora que é muito difícil nós falarmos sobre as nossas vidas, por exemplo, no trabalho. Especialmente se nós percebemos que as pessoas à nossa volta poderão ter uma determinada reação em relação a isso, não é? Enquanto que a nossa colega nos está a dizer, ah, porque eu fui com o marido, passar o fim de semana, não sei onde, não é? Se eu disser, pronto, eu fui com a minha companheira, ah, eu não tenho nada a saber da tua vida pessoal, íntima, o que vocês fazem lá no vosso quarto é com vocês. Eu estou só a falar no fim de semana, porque é que a tua cabeça de repente já está no meu quarto, não estou a perceber. Então, primeiro e antes de mais nada, dizer isto, não é? Que o contexto, ele também determina se eu posso ou não fazer o coming out. E o coming out é uma coisa que depende muito da nossa segurança. É muito importante que a gente saiba que está em segurança para fazer o coming out. Para muitas pessoas, isso não é possível. Elas não se sentem seguras para fazer o coming out e nunca fazem, não é? E depois tem um discurso de, eu não preciso fazer o coming out. Eu tenho a minha vida e a minha vida é vivida desta forma. As pessoas que têm que saber sabem, as pessoas que acham que sabem e está tudo bem. E eu acho que é muito importante nós respeitarmos também estas decisões, porque tem muito a ver com este sentido, né? Se eu não acho que posso, alguma razão é, né? Muitas vezes nós temos na nossa cabeça que já está tudo feito e que as pessoas já aceitam e que todas as pessoas lésbicas e gays e LGBTQIAP+, deviam fazer o caminho out, mas na verdade essa não é a realidade do nosso contexto. E hoje, com o contexto político em que nós vivemos, menos ainda, não é? Então, se as pessoas optarem pela segurança e não pelo caminho alto, isto tem que ser uma coisa aceita. No meu caso, eu sou de uma família do Algarve, minha mãe é imigrante cabo-verdiana e meu pai é um homem branco português, e eu sou trigémia. Ou seja, isto faz com que durante muitos anos da minha vida eu tenha vivido muito para um coletivo. Ou seja, muito discurso sobre mim mesma era no plural, não é? Era sempre as manas, nós íamos a um sítio, nós fizemos uma determinada coisa. Então, o percurso para a minha descoberta identitária foi, no meu caso, também um bocadinho tardio nesse sentido. Ou seja, já tinha 21 anos, quando percebi-o num contexto muito sui generis, porque eu batizei-me por escolha própria aos 19 anos, e num intercâmbio da Universidade Católica, onde tirei o curso de Serviço Social, nós fomos à Antuérpia fazer um exchange, um intercâmbio, e conheci a Benedict. E a Benedict era uma moça belga, que de repente se tornou muito minha amiga. Ficámos muito amigas, trocávamos e-mails, não era cada uma das redes sociais, trocávamos alguns e-mails. E um dia decidimos que íamos para TZ, que é na realidade um espaço religioso de padres cristãos, que tem uma determinada forma específica de orar e de estar com Jesus Cristo. E nós decidimos, ok, vamos lá, não sei o quê, tu vens da Bélgica, eu vim de Portugal e a gente encontra-se lá. E no segundo dia da nossa viagem lá em TZ, portanto, enquanto no meio de orações, não é? há um momento em que eu percebo que a minha vontade de estar com esta pessoa não era só uma amizade, não é? Não era só
um querer saber mais desta pessoa, um querer estar com esta pessoa de forma amistosa, que eu estava realmente atraída por esta pessoa. E neste contexto, não é? Religioso, em TZ, nós decidimos que vamos começar a namorar. Então começámos a namorar em TZ. Não durou muito, portanto, era uma relação à distância, mas foi necessário para eu perceber, ok, esta coisa que eu sentia há muito tempo era eu a perceber que gostava de pessoas do mesmo género que o meu. E, entretanto, ao longo do tempo, aquilo que foi acontecendo foi, ok, agora como é que eu conto às pessoas e como é que eu encontro comunidade? Eram as minhas duas questões, não é? Primeiro, porque eu não conhecia lésbicas. Não conhecia outras pessoas que gostassem de pessoas do mesmo género. Não conhecia, não existia. Eu estava a tirar um curso na Universidade Católica e, para mim, eram todas beatas, não é? Era tipo... Não... eram betas ou beatas? Agora, lésbicas não havia. E então, como é que eu encontro comunidade? Então, foi quando encontrei a Rede Execo. Encontro a Rede Execo, entro na Rede Execo, começo a fazer parte do projeto de educação e foi assim que eu começo. Enquanto falo sobre questões LGBTQIA+, começo a perceber-me a mim também mais como pessoa LGBTQIA+. E até que sou convidada para fazer uma reportagem sobre orientação sexual para o Público, para uma revista do Público. Esta revista sai e, apesar das fotos serem feitas em contraluz, algumas pessoas percebem que sou eu nas fotos e também pelo relato que eu faço, não é? E então fui um bocadinho forçada, na realidade, a falar sobre isso com os meus pais, na altura, e com as minhas irmãs também, de forma mais direta. E foi uma coisa muito, muito difícil e que hoje em dia ainda é difícil. Ou seja, mesmo aceitando, né? Ou seja, os pais não me tratam mal, vamos dizer assim. Há muitas microviolências, há muitas microagressões, ou seja, das pessoas nem sequer perceberem que estão a dizer coisas que não deviam dizer. E há muito silêncio. Há muito silêncio, há muito pouca partilha. Não se pergunta à Alexa onde é que ela foi este fim de semana, porque a gente não quer ouvir a resposta. Não é? Então, há uma parte da minha vida que ela não é sabida. Então, é verdadeiramente um processo. É um processo de muitos anos. Eu agora tenho 37 anos, já fiz o caminho há 16, e ainda faço esta gestão. E é uma questão que eu acho que nunca vai deixar de existir. Então, eu acho que um dos mitos que nós temos que trazer para cima da mesa é exatamente que esta vai ser uma coisa que as pessoas que são LGBTQIA+, vão ter que lidar a vida inteira, vão ter sempre que ter estas conversas e vão ter sempre que lidar com estas questões. Há dias em que a gente consegue, por exemplo, um familiar convida-te para um casamento e tu tens a tua companheira e dizes assim, olha, a companheira também vai e a companheira vem, não é? Para que depois a família toda fique, meu Deus, ela vem com a companheira, não é? Ou então até é um momento que se calhar estamos à mesa do Natal e alguém diz assim, olha lá, então e como é que está? Não é? Está tudo bem? E de repente o assunto é perfeitamente normal. Então, eu acho que temos que estar muito preparadas para estas questões e, ao mesmo tempo, saber que faz parte destes processos, não é? É que às vezes demoram um mês, às vezes não demoram nada, e afinal, está bem da feliz, estás feliz, e outras vezes demoram anos, e muitas vezes não mudam, não é? Outras vezes vêm acompanhados de violência muito forte, não é? Das pessoas serem expulsas de casa, das pessoas serem maltratadas. Em muitos casos nós conhecemos histórias de lésbicas que fazem coming out e que, especialmente mais novas, que depois elas são, por exemplo, proibidas de ver a namorada, são enclausuradas pelas famílias para não estar com os amigos. Nós sabemos que ainda há muita violência associada com o coming out. Mas para isso é que também existem as comunidades, para isso é que também existem as associações e para isso é que também existem o que nós chamamos de famílias de escolha, que são aquelas pessoas que nos entendem, nos compreendem e também nos acompanham nestes processos. Se calhar a propósito disso é de perguntar
se tem a ver com tudo o que tu falaste, quais são os recursos ou organizações que gostarias de recomendar, ou para quem quer saber mais sobre este assunto, ou quem necessita de apoio? Bem, antes de mais, o Grupo SAF, não é? Que é a única organização lésbica em Portugal, que neste momento até está com vários projetos, alguns deles até financiados pela CIA, não é? em grande parte, eles também servem para criar mais bem-estar para pessoas lésbicas. Para além de nós neste momento estamos exatamente no mês da visibilidade lésbica. Nós fizemos um mês, não é um dia, é um mês. Exatamente porque quisemos falar sobre várias organizações, várias associações e vários coletivos que estão neste momento a fazer trabalho e a criar comunidade, espaços para a comunidade lésbica. Então temos vários, ou seja, aquilo que eu diria é vão às nossas redes sociais, vejam o que nós estamos a fazer para o AbriLés, para o mês da visibilidade lésbica, e encontrei vários recursos. Mas assim, antes de mais, claro que temos neste momento a ser preparada uma linha de apoio para lésbicas, um grupo de apoio também, que vai acontecer online. Temos a decorrer o teatro também, que é um teatro terapêutico, que é um teatro playback, portanto também é um recurso importante. E vamos ter apoio de vários tipos. Vamos ter agora uma psicóloga a trabalhar connosco, temos advogados a trabalhar connosco, portanto nós sabemos que, por exemplo, um dos problemas que acontece muito na nossa comunidade é se as lésbicas tiverem filhos com pessoas do género oposto, muitas vezes eles acabam por ter problemas com a regulação parental. Há muitos mitos, exatamente, sobre lésbicas que vão para a sala do tribunal, né? Seja por parte dos advogados, seja por parte até dos próprios juízes e juízas. Então nós temos algum apoio nesse sentido. Mas também há muita gente a fazer muitas coisas, não é? E, portanto, eu convido a quem tem contacto connosco também para, se tiver algum assunto mais específico, para nós também podermos encaminhar de forma mais direcionada, exatamente porque há muita gente a fazer muita coisa, mas às vezes a gente precisa mesmo é de ser direcionadas exatamente para aquilo que a gente precisa, que é para não darmos de um lado para o outro. Portanto, entrem em contacto connosco, que é mais fácil. Diz-nos uma coisa, como é que nós podemos criar um ambiente mais inclusivo e acolhedor para pessoas lésbicas? Antes de mais, saber sobre as lésbicas, não é? Nós sabemos que existe uma falta de dados e uma falta de conhecimento sobre as realidades lésbicas. Nós sabemos que as organizações LGBTI, que abrem mais na generalidade, fazem e têm alguns recursos sobre a comunidade no geral, mas muito pouco sobre especificamente as necessidades e as realidades das vidas vividas de lésbicas, não é? E então, antes de mais, acho que é muito importante criar-se mais conhecimento sobre lésbicas. E há pessoas a fazer isto, nós estamos a fazer isso. Lançámos este ano um inquérito sobre quem somos nós no Clube SAF, exatamente para pensarmos um bocadinho sobre quem são estas pessoas, não é? Que fazem parte dos nossos membros, que são solidárias connosco, que vêm às nossas atividades. Mas depois também temos a ELC, não é? A Eurocentral Asian Lesbian Community, que é uma organização, uma network de organizações lésbicas da Europa e da Ásia Central, que têm feito um trabalho incrível sobre mapear um bocadinho as nossas realidades e as nossas vivências, desde violências que nós vivemos, questões que nós temos. Depois, muitas vezes, o que acontece com o querer ter ambientes mais inclusivos é nós até queremos, mas não sabemos como. Nós não conhecemos, então primeiro temos que conhecer. E eu diria isso, eu diria que quando pensarem em atividades, por exemplo, uma das coisas que nós estamos vindo a perceber no Clube SAF é que atividades, por exemplo, muito tarde não fazem sentido. E não fazem sentido por três razões. Uma, se nós queremos que lésbicas mais velhas venham às atividades que duram até às 2 da manhã, por exemplo, à partida vão fazer com que estas lésbicas não venham.
Segundo, se nós felizmente temos acesso a poder ter famílias, não é? Criar famílias, ter filhos, etc. Então, as lésbicas que têm filhos muitas vezes não podem vir. E a terceira coisa é, se nós sabemos que, por exemplo, as lésbicas têm menos acesso a recursos financeiros, não é? Têm vidas mais precárias, porque são mulheres e porque são mulheres que têm relações com outras mulheres, não é? Então, sabemos que não têm muito dinheiro para gastar em atividades extra, aquilo que são as suas vidas regulares, não é? Então, é muito importante que as atividades sejam acessíveis, que as atividades sejam gratuitas. E por isso também, adicionando aqui esta questão da acessibilidade, é nós, se quisermos ter lésbicas surdas nas nossas atividades, temos que saber que temos que, por exemplo, uma pessoa a interpretar. Temos que ter os recursos para pagar uma pessoa ou duas que interpretem. Temos que ter recursos para, por exemplo, legendar um filme que nós podemos passar se o filme não vier com legendas. Então há aqui uma quantidade de coisas que tem que se ter em conta quando se pensa em criar espaços inclusivos, ou no caso, mais diversos, porque eu gosto mais de pensar na diversidade do que pensar na inclusão, porque a inclusão para mim ela é mais limitada e a diversidade é mais abrangente. Como é que nós criamos espaços mais diversos? Nós criamos espaços mais diversos criando as condições para eles serem mais diversos. E nós sabemos que é difícil fazê-lo porque nós não temos muito dinheiro, trabalhamos de forma voluntária e muitas vezes as atividades acontecem principalmente nos centros urbanos, não é? Para os quais nós temos que nos deslocar. Então, daquilo que nós enquanto associação achamos super importante é, por exemplo, descentralizar, não é? Que atividades é que nós, onde é que a gente pode estar, onde é que estão membros, sócias do Clube, associadas do Clube SAF, que possam se calhar receber uma atividade do Clube SAF, que não seja em Lisboa, que não seja o Porto, não é? Andamos aqui a pensar, por exemplo, no Alésbicas no Algarve, por exemplo, e o Algarve não é assim tão longe. E o Algarve não é assim tão remoto. Não estamos a falar no topo da montanha, na aldeia mais recôndita, nós estamos a falar de Faro. Então, há aqui coisas que são importantes quando nós pensamos na diversidade das nossas vivências e dos lugares onde nós existimos. Mas para isso precisamos de cada vez mais, por exemplo, que as políticas públicas, que os financiamentos tenham isto em conta. Tenham em conta que para nós conseguirmos sair dos centros urbanos, precisamos de dinheiro para levar as lésbicas até lá. Para, se uma lésbica vive em Salis, para ela poder ir para Faro, uma atividade de um sábado à tarde é mais difícil se ela não tiver um carro. Porque não existe um transporte para levar a pessoa de Salis ou até Faro. E se existir, ela leva tipo 3 horas a lá chegar. Não é? Porque existe um autocarro de manhã e outro autocarro à noite, se calhar. Então, temos de ter isto muito, muito em atenção quando nós pensamos em inclusão, no caso, na universidade. Estava a pensar, há bocado me disseste que esta questão do coming out não é às vezes só um momento, são vários momentos. Estava a pensar que quando se vai, por exemplo, um contexto de saúde, como é que às vezes se passa esse contexto? Quando a pessoa vai ao médico, muitas das vezes não pode ser aqui um momento em que a pessoa volta outra vez ao armário, por exemplo. Sim, essa é uma das questões, ou seja, muitas vezes nós não falamos sobre. Até porque os guiões médicos eles não são preparados para pessoas com vulvas, que têm sexo com pessoas com vulvas, por exemplo. Não estão, os guiões médicos não estão preparados para isto. Então, a pergunta simples e corriqueira do quais são os métodos contraceptivos que você usa, não é? É completamente desadequada para o contexto lésbico, não é? Outras questões poderiam acontecer e mais. Existem médicos que já fizeram estes guiões, não é? Só que nós ainda vivemos numa sociedade intersexista. Então existe isto. Existe o omitir a nossa orientação sexual, ou então uma coisa que eu acho que ainda é mais engraçada, que é a certa altura quase que nós é que vestimos a batina do médico e explicamos ao médico o que é que são as nossas práticas, o que é que são os nossos contextos de securização dentro de relações de intimidade, mas também quais é que são as problemáticas relacionadas com as nossas vivências, não é? Por exemplo, stress minoritário, o que é que isto significa em relação às questões da ansiedade e de stress, o que é que implica para lésbicos, por exemplo,
quando há esta questão da omissão da sua orientação sexual e, por exemplo, medo até de ir ao médico, quais são as questões que podem vir disso, não é? Nós sabemos que existem prevalências de questões médicas em lésbicas exatamente por causa disto. E então, sabemos que o contexto médico não é um contexto que muitas vezes que seja inclusivo, que seja aceitante e afirmativo das nossas realidades. O trabalho também tem sido muito nesse sentido. As mochilas que nós fizemos sobre saúde sexual o ano passado vieram contribuir um bocadinho para esta discussão, mas lá está. As brochuras estão feitas e agora falta-nos o financiamento para as divulgar, para as disseminar. Uhum. Falta-nos os recursos humanos para ir falar com este pessoal médico, por exemplo. Uhum. Então, acabamos sempre por ter estas questões. E sim, muitas vezes as pessoas podem estar preparadas para serem confrontadas com pessoal médico que não está preparado para as suas questões. Como temos muita gente que não está preparada e que sai de dizer assim, nunca mais volto aqui. A conversa já vai um bocadinho avançada, mas tem sido ótimo. Obrigada. Ia-te perguntar, mesmo para acabar, qual é que é a importância de celebrar este Dia da Visibilidade Lésbica? Olha, eu acho que vou contar uma pequena história. Olha as duas. Eu gosto muito de contar histórias. A primeira história que eu vou contar é uma história que eu gosto muito de contar, que é a história da Elisa. Eu já contei esta história algumas vezes e a Elisa sabe que eu conto esta história. Portanto, a Elisa é uma senhora já com 76 anos, que veio ter connosco no Arraial Pride no ano passado. E ela veio ter connosco a dizer assim, eu gostava, o clube sabe que existe. As pessoas acham que, se me chegam nas redes sociais, acham que começou há 2 ou 3 anos, mas na realidade já existe desde 1996, não é? Ainda existem, ainda fazem coisas. Sim, ainda fazemos coisas. Ah, eu gostava de saber mais, de estar e tal. Assim, então fico com o meu nome. Dei-lhe um contacto pessoal. E, portanto, temos feito um bocadinho este processo. Ela vem a atividade e não sei o quê. Isto para chegar à segunda história. Ontem, no âmbito do mês da visibilidade lésbica, nós fizemos uma atividade que foi um jogo de futebol macro. Éramos 50 sáficas no campo de futebol, mais umas quantas a ver, e foi assim um jogo inteiro. E a Elisa gosta muito de futebol. E a certa altura estávamos no aquecimento e ela, se calhar não vou jogar porque tenho condição física e tal e tal. Entretanto, estava no jogo e já estava, não, mas eu queria, eu podia ter ido, eu podia ter feito o aquecimento, eu podia ter jogado pelo menos 30 minutos, ainda por cima o pessoal estava a revisar, eu podia revisar, de vez em quando, a próxima vez já sabemos. E então, a importância da visibilidade lésbica é esta, não é? Quantas de nós não vivem sozinhas? Quantas de nós podiam ter estado naquele jogo de futebol e não tiveram? Quantas de nós, se calhar, gostavam de ter a coragem de chegar ao pé do balcão do Clube Safo no Arraial e dizer, olha, eu gostava de ter comunidade. Mas para além disto também é importante porquê? Porque há muitas questões que têm a ver com as nossas vivências, por exemplo, a questão se a nossa família não aceita que nós tenhamos uma relação com outra mulher, não é? Ou que uma lésbica tenha uma relação com outra lésbica, o que é que acontece? Nós não vamos isolar, nós não vamos ter uma rede de apoio, não é? Alguma coisa que aconteça, eu não posso ligar à minha mãe, eu não posso ligar ao meu pai. Eu, se calhar, sinto-me constrangida a ligar para o meu irmão mais velho, por exemplo, não é? E então, preciso de outra comunidade, preciso de outras pessoas a quem eu possa recorrer se alguma coisa acontecer, não é? Estou numa situação de divórcio. A minha advogada não faz ideia de como gerir isto e já me disse algumas coisas lesbofóbicas. Como é que eu faço, não é? Então, a visibilidade lésbica serve para isto, serve para nós continuarmos a construir comunidade, para que numa situação de isolamento, de necessidade, precisamos de nos divertir, precisamos de mudar de ar, precisamos de ter um espaço que sabemos que vamos encontrar os nossos pares. Ele existe, não é? Nós não precisamos, ótimo. Não precisam do Clube SAF, não precisam do espaço, têm outros espaços, as vidas têm o privilégio de não vir com violência, com discriminação, pá, que bom.
que bom que há essas histórias e que há pessoas que não passam por estas questões, mas também há muitas pessoas que passam. Então, a visibilidade lésbica, primeiramente, é muito importante para que nós possamos construir a nossa comunidade, mas depois é também muito importante para nós construirmos mitos sobre as nossas relações, sobre quem somos, sobre quem vivemos. Não é? As lésbicas não são todas más, não odeiam todas homens, mas se viessem também não faziam mal. Estou a brincar. Desconstruir estes mitos é muito importante, não é? É muito importante que as pessoas legitimem os nossos afetos, legitimem as nossas relações, nos vejam com a abrangência que nós temos, com as intersecções e interseccionalidades que também fazem as nossas vidas, e depois assim irmos mudando devagarinho, não é? A ideia da sociedade em geral deste grupo de pessoas, para que nós possamos andar mãos dadas na rua sem medo de sermos vítimas de violência ou de assédio, não é? Para que nós possamos estar num restaurante a dar um beijo na nossa namorada e não sejamos expulsas. Não é? Há uns anos atrás nós fizemos um beijaço numa casa de fados em Alfama que expulsou duas jovens que estavam aos beijos. Não é? E quando eu digo uns anos atrás, não foi há 5, foi para aí há 2 ou 3, não é? Não foi há 20. Então eu acho que a visibilidade lésbica tem a ver com isto, tem a ver com nós podermos existir fora das 4 paredes das nossas casas, podermos estar num sítio de trabalho e se é um jantar da empresa em que toda a gente leva os seus maridos e os filhos e não sei o quê, que nós precisamos levar os nossos, não é? Que se a minha família é uma família de 3 pessoas adultas e 4 crianças, que as 3 pessoas adultas, que são todas lésbicas ou não, possam vir e que as pessoas fiquem... Não é? Ou seja, que realmente a diversidade das nossas vidas possa ser a realidade das nossas vivências, dos nossos dias, do nosso dia a dia. Então eu acho que a visibilidade lésbica, nas suas complexidades, nas suas multitudes, é muito importante para isto. Porque nós costumamos dizer que o bom de fazer um trabalho que é direcionado para lésbicas é que ele liberta toda a gente. Não liberta só as lésbicas, liberta toda a gente. Obrigada, Marisa. Obrigada. Acho que saímos todos mais empoderados. Obrigada. Obrigada.